E bom, e aí gente, hoje eu vou testar emuladores nesse carinha aqui, que já foi pedido muito tempo, mas só agora que eu botei um tempo pra configurar isso aqui, mas, bom, agora dá pra gente testar. E, mano, eu não botei pouco jogo aqui dentro, tá ligado? Aqui, só de emulador eu botei 20 jogos, então, mano, vai ter alguns testes e dos mais variados consoles, tá ligado? Pra vocês terem noção, aqui tem GameCube, Nintendo Switch, PlayStation 2, PlayStation 3, Wii U e Xbox 360. E vamos ver o que que roda, o que que não roda, do que roda bem, o que roda mal. E, enfim, vamos começar. Bom, que melhor pra começar do que o Zelda de PlayStation 2. Mano, que jogo incrível esse aqui, tá? Tá rodando tranquilo a 60 FPS, mesmo olhando pro horizonte. Eu tô rodando aqui em 3 vezes a resolução do PlayStation 2. Então, mano, tá tranquilo mesmo com essa resolução. Só que não é todos os jogos que vão rodar dessa forma. Bom, nesse vídeo aqui a gente vai ter casos bons e casos ruins. E eu vou mostrar basicamente todos aqui que eu testei e que funcionaram e não funcionaram. Shadow of the Colossus tá muito bom aqui, tá tipo jogável, tá muito bem jogável. Porém, Guitar Hero, que era outro jogo que eu queria muito jogar, não vai rodar bem, tá ligado? Guitar Hero que eu queria muito jogar aqui não tá bem jogável, mano. E eu tenho certeza que o porquê disso é porque os gráficos da AMD não são tão otimizados para o emulador de PlayStation 2, tá ligado? Aí até o menu fica tudo tranquilo. Só que quando eu entro na partida, quando eu entro pra jogar, o jogo fica em slowdown, tá ligado? Dependendo do ângulo de câmera, ele funciona melhor e fica com um aspecto melhor. Mas quando tá jogando mesmo, não funciona muito bem. Ó, agora ficou a 60 FPS. Mas ó, mudou o ângulo de câmera, ele fica muito lento e é impossível jogar Guitar Hero assim, que é um jogo muito preciso. Dá pra ouvir que a voz dela tá em slow motion, tá ligado? Então, real, Guitar Hero não dá pra jogar aqui. Então eu acho que a sensação de PlayStation portátil não é essa daqui, tá ligado? Não vai ser esse carinha aqui. Mas ele roda muita coisa, então, mano, dá pra testar aqui, tá ligado? Então tem coisas que vai dar pra rodar e tem coisas que não vai dar pra rodar. Mas isso pra qualquer um, tá ligado? Pra qualquer portátil. Acho que um pouco do problema disso aqui é o processador dele ser AMD, que meio que o emulador de PlayStation 2 não tá muito otimizado pra gráficos da AMD. Porém, vai rodar bastante coisa, tá ligado? E eu também acho que o Linux limita um pouquinho nesse fator. Nos próximos emuladores vocês vão ver que limita bastante o emulador tá com Linux. Esse joguinho aqui vocês conhecem, né? Já passando do Play 2 pro GameCube, mano, aqui os jogos rodam muito melhor. E eu tenho quase certeza que vai rodar todos os games de GameCube, tá? Às vezes o FPS do Steam Deck buga e ali em cima não aparece realmente o FPS tá funcionando. Mas, mano, o jogo tá liso, tá ligado? E, mano, tá muito bonito. E esse aqui eu acho que vocês já conhecem, né? O Underground 2, mano, quem nunca jogou no PlayStation 2, tá ligado? E aproveitando que a gente tá na Nintendo e tamo em um jogo de corrida, vamos pro jogo de corrida que a Nintendo sabe fazer muito bem. Inclusive, esse jogo aqui mostra que o jogo é muito bonito e o emulador é otimizado pra AMD, tá ligado? Inclusive, mano, tá rodando acima da resolução do console e tá a 60 FPS cravado, mano. Coisa que com os emuladores mais retrôs não acontece, tá ligado? Vocês podem ver, tá tranquilo, dá pra jogar de boa. Totalmente, o tempo inteiro em 60 FPS. Inclusive, já é um bagulho que não é automático, tá ligado? Não é todo jogo que vem totalmente certinho. Como o Splatoon de Wii U, eu não consigo mexer. Mesmo eu tendo o sensor de movimento, ele não funciona. Pode ser que tenha configuração? Pode, mas, mano, eu não consegui só abrir e jogar, tá ligado? Esse é um bagulho meio merda. Ainda mais tendo o Emudeck, que é um projeto que meio que deixa todos os emuladores já pré-configurados. Que não foi o caso de Splatoon, mano, infelizmente. Eu até acho que ele ia rodar muito bem, mas não funcionou. Um jogo muito bom que eu não tenho comprado na Steam é Dark Souls. Então, mano, eu vou botar no emulador de Xbox, tá ligado? Só que se liga só o jeito que abre. Não abre, tá ligado? Ele não funciona. Nem o Dark Souls, nem o Forza. Eu não consigo jogar jogos de Xbox 360 aqui. Pelo menos os que eu testei. Tá muito incompatível ainda com Linux. E, pô, tem que usar o Proton pra fazer funcionar. Mas nem assim funciona direito. Ó, vocês podem ver que o Forza, ele até abre, tá ligado? Dá as escritas, mas não funciona. Então, jogos de Xbox não vai rodar, tá ligado? A maioria deles, eu já vi muita gente rodando jogos de Xbox aqui dentro. Só que a maioria dos jogos ainda não estão nem abrindo, sabe? Então, é meio merda isso ainda. E, mano, os de Play 3, um jogo que eu tenho muita vontade de jogar é Demon's Souls. E, mano, não tem pra outro console não ser os PlayStation. Inclusive, também não tem pra Steam. Então, mano, tem que emular, tá ligado? É o único jeito de jogar. Eu, inclusive, joguei bastante na época que eu tinha o PS3. Só que agora que eu tô com vontade de jogar realmente Souls-like, eu baixei pra ver se ia rodar bem, sabe? Bom, vamos testar. Diferente dos de
Xbox, esse aqui já tá abrindo, tá ligado? Mas que demora, velho. Tem muita abertura antes. Olha isso, não tem como pular. Ah, as cutscenes pelo menos tem como pular. Um download aqui que eu também já fiz um personagem. Bom, esperar carregar agora, que vai ser muito rápido, porque tá tudo no sistema, tá ligado? Pulando shaders, tá tudo preto a minha tela. Vamos pular a cutscene. E é isso que a gente vê. Uma tela preta, não tem nada. Shaders não tão bem compilados, velho. Eu não sei o que fazer. E a tela tá preta, tá ligado? Não dá pra jogar. Mano, deixa aí nos comentários o que vocês querem que eu faça pra tentar fazer isso aqui funcionar. Que eu posso trazer outro vídeo mostrando esses jogos funcionando, mas aqui, mano, não tá dando. Vocês estão vendo, tá preto. Não. Agora um jogo que eu acho muito zica no PlayStation 3 e não tem pra outro console é Infamous. Então, mano, baixei aqui também, tá ligado? Vamos testar Infamous. Agora que eu zerei o Spider-Man, cara, esse jogo aqui encaixaria muito bem, porque é outro jogo de super-herói e é muito bom, mano. Então, bom, vamos testar também, né? Ver se funciona. Bom, o jogo tá abrindo, dá pra ver as cutscenes aqui também. Ó, o que tá estranho já tá a 20 FPS no menu, tá ligado? É, já dá pra ver que não vai rodar muito bem. 15, 19, tá ficando a 20 FPS... Mano, não tá legal. Mas vamos ver o que vai acontecer depois que passar a cutscene. Bom, né? Tá aí, ó, tá passando a cutscene. 24, 23. O FPS continua ruim. É, mano, tá rodando muito mal, tá ligado? Eu acho que é meio inviável, tipo, emular o PS3 aqui ainda, sabe? Não tá totalmente bem ainda, sabe? Eu acho que no Windows rodaria muito melhor. E, tipo, mano, tá meio... dá pra jogar, tá ligado? Só que eu acho meio injogável um pouco, mano. Porque eu nunca jogaria 20, 19 FPS, mano. É muito ruim, velho. E sim, eu já testei o Infamous 2 também, tá igual, exatamente igual. Bom, PS3 e Xbox 360 ainda não tá muito bem emulável, tá ligado? São consoles deveramente antigos, mas ainda os emuladores não tão bem feitos. Diferente do Wii U e do Switch, mano. Que, inclusive, tá bem jogável nesse carinha aqui. Switch, mano, tá incrível. Mano, os jogos de Switch que eu testei aqui estão muito bons, tá ligado? Não tenho o que reclamar. Eles estão rodando muito bem, velho. E é uma coisa que eu não entendo, sabe? Como que jogos com uma arquitetura ARM estão rodando melhores do que o do Xbox, que é uma arquitetura x86, tá ligado? Que é as mesmas arquiteturas dos processadores de PC. Inclusive, tem aqui no Steam Deck, tá ligado? Vocês podem ver, o FPS não cai, mano. Pelo menos no Legends Arceus, tá, mano, tá cravado o FPS, tá ligado? Tá rodando muito bem, velho. Mesmo que esteja aqui no início, o FPS tá exatamente cravado. Então, mano, não vai mudar muita coisa disso, sabe? E é isso que eu não entendo. O Switch, ele é muito mais pesado do que a questão do Xbox e do PlayStation 3. Porém, a emulação dele é bem mais otimizada. E a do Wii U também. E é uma coisa que eu não entendo, sabe? Como que o Wii U funciona melhor do que o Xbox 360 e o PS3, mano? Eu não consigo entender muito ainda. Por que que o Xbox e o PS3 rodam tão mal, velho? Que é uma coisa que eu acho que não deveria acontecer, sabe? Mas vocês podem ver, mano, tá tranquilo. O Switch aqui é um emulador que já tá bem configurado, que tá bem feito. Inclusive, tem vários jogos aqui que eu não vou testar nesse vídeo, sabe? Porque meio que já tá dando bastante tempo de vídeo. Mas a minha conclusão desse console é que simplesmente ele tá muito bem feito, sabe? O Steam Deck em si, ele é muito bem feito. E eu acho que os emuladores que não estão rodando, realmente é questão de configuração de emulação, sabe? E tem muita coisa que tá muito mal otimizado ainda, que não tá funcionando direito porque a otimização não tá boa. Inclusive, eu tenho certeza que o emulador de PlayStation 3 é muito pesado, porque eu já tentei rodar no meu PC e não é aquelas coisas também. Mas o emulador de Xbox nem abrir, isso pra mim é meio bosta, sabe? Mas enfim, esse carinha aqui tá virando minha máquina de emulação, basicamente. Porque todos os jogos que eu não zerei antigamente, por simplesmente não ter muita vontade de jogar antigamente, hoje em dia tá ressurgindo isso, porque jogos antigos me dá vontade de voltar a jogar, sabe? Que não é igual aos jogos de hoje em dia. Tipo, o Crash Team Insanity tá me dando muita vontade de jogar, eu tô jogando bastante ele. Um jogo que eu zerei no Play 2 e aqui eu tô jogando de novo é o Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3, mano, que é um jogo muito foda. Inclusive pra jogar com os amigos, mano. Agora que eu tenho os controles, eu consigo jogar de boa, sabe? E vários jogos de Play 2, de Switch, de Wii U mesmo. Mano, o Zelda Wind Waker, eu não tive Wii U, então eu não pude jogar esses jogos. E aqui eu tô podendo, sabe? Eu tenho os próprios dois Splatoons, o de Switch funciona, o de Wii U não tá funcionando. Mario Party, pra quando chegar a galera, mano, dá pra jogar, sabe? Então eu acho que, sinceramente,
esse carinha aqui é uma máquina muito mais interessante do que ele aparenta, velho. Porque tu consegue jogar vários consoles em só um. Tanto os consoles da nova geração, que os jogos de PlayStation estão aqui também, como Spider-Man, The Last of Us, Horizon, e inclusive os jogos de Xbox, como Forza. E basicamente todos os jogos de Xbox estão aqui também, tá ligado? É só tu comprar na loja de Steam, que normalmente é mais barato do que comprar no console. E ainda tu vai ter todos os teus jogos do PC. Então, mano, montar uma biblioteca nesse carinha aqui é a melhor coisa que tu faz, tá ligado? Eu acho que sim, o Steam Deck é uma ótima máquina. E agora que eu tô testando ele sem o Windows, mano, ele parece muito mais um console e, mano, tá incrível, tá ligado? Inclusive, eu tô vendendo esse carinha aqui, eu não tenho muito tempo de uso, eu só comprei pra fazer vídeo. O link vai estar aí na descrição. Quem quiser comprar, mano, só comprar aí. Vocês vão ter a certeza que, pô, é eu que tô mandando, então vai estar tudo perfeito. E é isso aí, velho. O vídeo de hoje foi esse e tchau.